Olá, muito boa tarde, sejam todos bem-vindos aqui ao nosso podcast, o programa Conversa Aberta, sempre trazendo aqui convidados, assuntos muito interessantes. Estamos em transmissão simultânea, tá? Pelos portais Foco Amazônico, Conexão Amazônica, Portal Opinião Manauara, o portal também BDC Notícias, Portal Amazônia Mídia, Portal do Japonês e também o portal Giro Amazônico, o Diário do Beiradão e Na Hora Exata, Portal Impacto e o Portal Amazona Pix. Ao vivo, seja bem-vindo, vamos já compartilhando aqui o nosso conteúdo. Estamos entrevistando os pré-candidatos a vereador e hoje nós estamos aqui com a Carla Marques, que é pré-candidata a vereadora daqui da cidade de Manaus pelo partido PSDB. Temos a honra de receber nosso estúdio aqui, a Carla Marques. Eu quero já agradecer, em nome da casa, você aceitar o convite, estar aqui para falar um pouco da sua vida, compartilhar essa trajetória que você tem entrando na política aí. Muito obrigado, boa tarde e bem-vinda. Boa tarde, seu Marcelo. É uma honra poder estar aqui junto com vocês. Muito obrigado pelo convite também, né? E nos receber aqui, abrir o espaço do portal de vocês para a gente estar trazendo e compartilhando um pouquinho, né, da minha história e daquilo que a gente está desenvolvendo nesse processo político, nesse processo eleitoral, que nós vamos começar logo mais. É isso mesmo, é nosso papel aqui trazer os candidatos, todos os candidatos que querem entrar conosco ou entrar em contato com o portal, que você vai poder vir aqui também ser entrevistado, falar da sua vida, falar o que você pensa na política, falar, enfim, como você pode fazer o papel na sociedade ajudando aqui o povo da cidade de Manaus. Vamos começar conversando com a senhora, falando como é que é a sua vida. A senhora nasceu aqui em Manaus? Sim, sou natural de Manaus. Bom, eu vi aqui no seu histórico, a senhora é administradora, trabalha com alimentação. Conta um pouquinho aí como foi chegar a ser uma administração e estar nessa área de alimentação. Bom, seu Marcelo, é uma longa história, na verdade, né? Meu pai era dono de restaurante aqui em Manaus, então já gostava, né? Sei cozinhar, gosto de cozinhar. E tive a oportunidade de fazer faculdade de administração, né? Meu esposo também trabalhava já na área de alimentação, então acabou que a gente foi indo, né, por esse caminho. E é um caminho que eu amo, é algo que eu amo fazer, né? Tanto cozinha industrial, refeição em grande quantidade, produção de quantidades, tanto o restaurante, né, que nós tínhamos como empreendedora. Era dona do restaurante Toriador, proprietária do Toriador. Fazíamos a administração do restaurante. E a minha vida, ela sempre meio que foi, né, nesse meio. Meu pai era dono do restaurante La Barca, seu Maxwell, né? O perdemos no Covid no ano de 2021, nessa tragédia que o mundo viveu. Mas a alimentação é algo que permeava a minha vida. Então, eu comecei na alimentação com 19 anos, na verdade, mas já trabalhando com o meu esposo na sua empresa, que na época não era restaurante aberto ao público, né? Pelo que eu vi, foi tudo cedo, né? A senhora falou 19 anos, já tinha esposo, casou cedo. Não. Eu me casei, meu esposo, me casei aos 22, né? Nós já tínhamos um relacionamento quando eu tinha 19, entendi. E estamos juntos já há quase 18 anos. Mas comecei, né, e dentro desse processo, éramos fornecedor de um hospital, prestávamos serviço de alimentação em um hospital. E vi, né, ali por 5 anos, um período, mais ou menos 5 anos, um hospital funcionando, como funcionava, né, essa questão da alimentação, como funcionava o serviço de atendimento, que inclusive é um hospital de referência, né, que funcionava muito bem. Não sei como é que está agora, porque, né, não trabalho mais lá, não presto mais serviço lá e não acompanho diariamente. Mas na época via, né, como aquele serviço público funcionava e funcionava muito bem, né? Então, assim, já vivi, né, internamente os bastidores do organismo público. Então, desde que a senhora conseguiu ver como funcionava, existia um hospital. Sim. De perto, né? Em loco, dentro, na experiência, na vivência, né? Bom, e também diz aqui que a senhora também por 15 anos trabalhou como administradora de empresa, que a senhora já acabou explicando, ainda continua nesse mesmo ramo, né? Sim, sim. Ainda prestamos serviço de refeições, né? Uhum. Ainda temos essa atividade em andamento, né? Continuamente.
Tivemos muitas outras experiências depois, né? Eu estou contando aqui o primeiro, meu primeiro emprego já nessa área, né? Mas depois passamos por outros hospitais, outras maternidades, hospitais infantis. Sem fornecendo alimentação. Sim, né? E depois fomos para, saímos um pouco desse lugar do hospital, fomos prestar serviço em um outro tipo de atividade, mas também alimentação. E recentemente, né, nós estávamos com o restaurante Historiador, mas continuamos prestando serviço, mas não aberto ao público, uma coisa mais fechada. Um tipo, né, dentro do que é a prestação de serviço, mais fechado. Entendi, bastante interessante. E também a sua ficha diz que a senhora também é cristã, você tem um trabalho atuante na igreja. Se a senhora Sim. contasse um pouco pra gente. Vou contar. Então, gente, eu vou falar um pouquinho para vocês me conhecerem, tá? Meu nome é Carla Marques. Eu tenho 36 anos, sou casada, sou mãe de 3 filhos, sou cristã, né? E esse trabalho que eu desenvolvo no ministério, que é um trabalho ministerial, ele é um trabalho de acompanhamento com mulheres, né? Tanto com o ensino da palavra, tanto quanto com ajuda, direcionamentos, aconselhamentos, né? E esse trabalho é um trabalho que nos dá a oportunidade de conhecer pessoas, de ajudar pessoas, de estender a mão para pessoas, de conhecer muitas histórias. E ao longo desses últimos 7 anos, que é o período que eu estou, né, fazendo isso, eu cresci muito como pessoa, né, de poder servir de forma gratuita e aprender também com a história de vida das pessoas. Então, é um trabalho que é voluntário, mas que eu amo fazer. É algo que eu gosto muito, principalmente ensinar a palavra de Deus para as pessoas, porque quando eu me converti, há 7 anos atrás, muitos problemas que eu enfrentava naquela época era por não ter um direcionamento sólido, né? Como a palavra de Deus ela vai nos dar. Então, às vezes a gente fica um pouco perdido na nossa vida com algumas questões que a gente não sabe o melhor caminho, né, que a gente pode escolher seguir. E a Bíblia, ela me ajudou muito na elucidação, como uma luz, de fato, né, que ela é como uma luz. Então, me ajudou muito a conseguir resolver questões pessoais. E a partir do que eu coloquei na minha vida, do que eu executei na minha vida, o compartilhamento com outras mulheres, né, com outras mães, com outras esposas. Então, é um compartilhar, é um trabalho social, voluntário, eclesiástico, de compartilhar, né, o que deu certo comigo, de mostrar sempre por princípios bíblicos, nunca relacionado àquilo que eu acredito como pessoa, não, sempre naquilo que está na Bíblia, pautado na palavra, porque a gente não cai no erro, né, de induzir ninguém ao erro nas suas escolhas. Então, é sempre mostrando, mas também respeitando a escolha de cada pessoa, quem vai querer seguir, quem não vai querer seguir, e tá tudo certo. E esse aconselhamento, a senhora me disse, é apenas o pessoal da igreja ou é aberto a todas as pessoas que quiserem um aconselhamento? Não, então, né, as pessoas elas vão nos procurando. Até hoje, seu Marcelo, é bem interessante como funciona isso, porque assim, Deus vai nos enviando as pessoas. Então, por exemplo, às vezes, amigas, sabe aquela coisa assim, bem inusitada, que você tá conversando com uma amiga e essa amiga te diz que tá passando por um super problema dentro do seu casamento, com os seus filhos, alguma dificuldade com os seus filhos, alguma coisa também, até na questão de negócio empresarial, né? E a gente acaba. A Bíblia é um livro completo, né, seu Marcelo? Então, assim, lá a gente tem a resposta para todas as áreas da nossa vida, para todas as nossas questões. A gente só precisa conhecê-la, né? E saber buscar. E a gente vai ter esse direcionamento direto mesmo, né? De uma fonte que está consolidada aí há milhões de anos, né? Há mais de 2.000 anos, né? Então, a partir disso, a gente faz esse acompanhamento. As pessoas vão nos procurando, às vezes são conversas, às vezes uma amiga de uma amiga, né? E a gente vai recebendo essa indicação, mas é de uma forma aberta. Às vezes pessoas que não são da mesma doutrina que a nossa, né? E a gente, de forma alguma, impede, né, o acesso das pessoas a esse conhecimento, né, que Deus nos deu gratuitamente.
Bom, e a principal causa que chega até a senhora lá é mais divórcio, relacionamento? O principal que a senhora aconselha, que chega, porque as pessoas mais chegam para pedir uma ajuda, um conselho? Normalmente, né, seu Marcelo, é sempre a gente sempre busca respostas em meio à dor, né? Então, algumas vezes sim, é com relação a crises, né, matrimoniais. Algumas outras vezes são dificuldades na própria criação dos filhos, né, no encaminhar dos filhos. E assim, eu acho que esse é um dos maiores desafios hoje das mulheres, porque nós estamos no meio de uma sociedade, né, é tecnologia daqui, é muita informação, é muita coisa ao mesmo tempo, então a gente precisa ter alguma coisa, né, que seja assim sólido para que a gente possa, pelo menos é o que eu acredito, né, e o que eu faço para encaminharmos os nossos filhos. Então, hoje nós temos muitas vozes, né, muitas opções, muita coisa, e às vezes a gente acaba com esse tanto de opções de informação, a gente acaba ficando um pouco perdido. Então, tem a questão, né, as questões familiares, elas sempre são as que mais tem essa busca, né? Porque o homem, quando ele tá bem consigo, com sua casa, né, ele consegue ir para fora, ele consegue fazer suas atividades em paz, né? Mas quando o problema tá lá dentro da tua casa e tu não consegue resolver, né, você fica, todo o resto fica também agitado, fica dificultado, né? Então, assim, as questões familiares, elas sempre são, né, as que têm mais procura. Mas às vezes também tem as questões de identidade, às vezes as pessoas estão assim, meio que têm um propósito, sabe? Não sei por que que eu tô aqui, não sei o que que eu tô fazendo, tô perdido. Depois da pandemia, nós vimos um crescimento absurdo com relação ao emocional, né? As pessoas ficaram muito abaladas emocionalmente. O número de doenças psicossomáticas aumentou absurdamente, né? Então, crises de ansiedade, depressões, síndromes do pânico. As pessoas ficaram muito tempo, né, em casa. Então, isso de alguma forma ali abalou emocionalmente as pessoas. Essa incerteza. Muitas pessoas com muitos medos, muitas pessoas desenvolveram muitos medos, sabe? O medo, principalmente o medo do amanhã. E aí, amanhã, como é que vai ser? Se vem uma nova pandemia, o que que a gente vai fazer? Sabe? Porque eu acho que a gente estava meio que numa zona de conforto. Não, tá tudo Isso. certo, todo mundo em segurança, todo mundo com seu trabalho, todo mundo. E a pandemia, ela veio que dá um puxão no tapete de todo mundo, né? Então, meio que tirou todo mundo do eixo. Então, essa questão do medo foi algo que foi muito crescente, eu percebi, né, dentro do nosso meio de aconselhamento também. As pessoas ficaram um pouco nessa insegurança do medo do amanhã, do medo da morte, né? Eu passei por duas perdas muito próximas, meu pai e minha mãe. Perdi os dois na Na pandemia, pandemia. no Covid, sim, uma diferença de Foi 24, mesmo. 24 dias de um por outro, né? Mas esse apoio, né, essa consolidação na minha fé, isso me ajudou muito, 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 muito nesse período. Então, a questão do trabalho eclesiástico, né, ministerial, ele é muito importante, porque às vezes é um suporte que a gente encontra na fé, né, que vai nos consolidar. Eu passei por essas duas perdas, eu glorifico o nome do Senhor por não ter tido nenhum problema emocional profundo, né? E isso não é assim algo que quem teve, né, desqualificando quem teve, não é. Mas eu digo que foi por conta dessa base que eu já estava ali consolidada há mais de 5 anos, né, no momento da pandemia. Então, a minha fé me sustentou nessa loucura que a gente viveu e tem me sustentado até hoje. Eu vejo que a senhora é uma mulher de fé e a senhora acha também que depois da pandemia ou durante, as pessoas buscaram mais a Deus? Acredite, eu acredito que houve um esfriamento pós-pandemia. Eu acredito que no período da pandemia, por exemplo, eu vi as pessoas ali fechadas em prédios e contratavam ministros de louvor para tocar na frente dos seus prédios porque precisavam alimentar, né, as suas fés. Mas estava tudo fechado. Então, assim, eu não sei a quantidade de pessoas que buscavam as igrejas, mas hoje a gente vê uma apostasia, né, que é o abandono da fé, que a gente chama o termo relacionado a isso, muito grande.
A gente percebe que depois que as coisas andaram, eu não sei se essa questão assim de muitas perdas, muitas pessoas perderam muitas pessoas, isso acabou dando uma esfriada, sabe? Algumas buscam, mas eu acho que deu uma reduzida sim, seu Marcelo, infelizmente. Mas eu creio em nome de Jesus que isso vai mudar. É isso mesmo. Pessoal, estamos entrevistando aqui, batendo papo com Carla Marques, que ela é do partido PSDB, candidata a pré-vereadora aqui no, na cidade de Manaus. Estamos ao vivo, pessoal, aqui pelo Facebook, pelas plataformas digitais, junto com os Portal Foco Amazônico, Portal Conexão Amazônica, Portal Opinião Manauara, Portal BDC Notícias, Portal Amazônia Mídia, Portal do Japonês, Portal Giro Amazônico, o Portal Diário do Beiradão, na hora exata. Portal Impacto e Portal Amazona Pix, ao vivo aqui, trazendo sempre convidados. E estamos aqui com Carla Marques, contando um pouco da sua vida, contando um pouco o que ela pensa. E vamos falar um pouco agora na parte de como é que chegou à política, como é que a senhora se preparou para ser candidata a vereadora. A senhora contasse um pouco dessa história para os nossos assinantes, pessoal do portal que estamos vendo agora. Então, né, uma grande surpresa para muitas pessoas próximas a mim, porque eu nunca tive assim, um envolvimento direto, né, na política, mas eu tive convites, né, das pessoas que estão ao meu redor, né, indiretamente. Eu já trabalhava de ajudando, apoiando, né, alguns candidatos. Trabalhei algum tempo nesse backstage, né? E agora foi uma coisa que foi muito rápida, não foi premeditado, né? Eu tive um convite das pessoas que estão próximas a mim. Pelo perfil, talvez, né? As pessoas dizem que eu sou simpática, gente. Modéstias à parte, eu não me acho. É Mas as mesmo. pessoas. Eu acho porque é algo muito natural meu, né? Então, para mim isso é muito natural. Eu não vejo assim, nossa, algo de diferente, né? Entendo que as E. pessoas possam notar, eu sou isso, aquilo, mas vem já da senhora, né? É natural, né? Eu sou bem, bem comunicativa, Espontânea, espontânea. isso. Eu Segura no sou. que fala, cheia de fé. Poxa, obrigada, seu Marcelo. E também por conta, assim, eu gosto de estudar, eu sou curiosa, né? Então, eu acredito que as pessoas do meu, que estão junto comigo, viram, né, esse potencial para um papel, né, político. E eu acredito que isso fez com que eu viesse, né, e me lançasse nesse desafio tão grande, né? Que é um desafio grande. Mas eu creio que se as pessoas acreditarem, né, naquilo que eu tenho para oferecer, eu tenho certeza que eu não vou decepcioná-los. É isso mesmo, pessoal. Estamos aqui entrevistando, conversando com Carla Marques, pré-candidata a vereadora do PSTB. Bom, e como é que a senhora vê essa questão da mulher na política? E a gente vê que nos últimos tempos muitas mulheres entraram na candidatura, não só na política, mas no cenário em geral. Mas vamos focar mais no lado, estamos falando da política. Como é que a senhora vê as candidatas aí entrando para a política? Como é que a senhora vê a mulher na política? Seu Marcelo, eu vou lhe dizer, eu acho muito importante, indispensável até, né? Porque a mulher, ela tem um papel dentro da sociedade, ela tem uma visão dentro da sociedade. A mulher ocupa um papel dentro da sociedade de esposa, mãe, né? Profissionais, fora e dentro de suas casas. Então, eu acredito que existam coisas, existam situações que a mulher enxerga e que os homens não enxergam, né? Não porque as capacidades sejam diferentes, mas eu falo pelo papel que nós desempenhamos na sociedade. Então, eu acredito que existam coisas que são pertinentes à mulher e só uma outra mulher ela vai entender a necessidade, né? E não que os homens não possam fazer, não que os homens não enxerguem, mas existem coisas mais íntimas, mais profundas, que uma mulher pode enxergar, que um homem talvez não enxergue, né? Os homens, a nossa sociedade, a sociedade tradicional, né? A gente vê o homem, ele tem um papel de provedor, então ele tem aquela responsabilidade
de suprir as necessidades da sua casa. A mulher, muitas vezes, também hoje, né, no cenário global que a gente vê, a mulher tem crescido os seus espaços, né, no trabalho, nos negócios, mas ela também, ela não deixa a sua casa, ela não deixa ali a responsabilidade do cuidado da sua casa, da organização da sua casa, né, dos filhos, do marido, enquanto esse organismo vivo, que é uma família, né? E então, eu acredito, por exemplo, que existem algumas demandas que só uma mulher consegue enxergar, né? A necessidade de uma família, dos filhos, aí até mesmo, às vezes, também dos maridos, né? Dos homens, dentro desse contexto. Por exemplo, vou lhe dar um exemplo disso que eu estou falando. Ok, Eu por favor. vejo um tema com relação à pobreza menstrual, né? Algo que é muito relacionado ao foro íntimo de uma mulher, né? Que é algo biológico, é algo fisiológico, mas que somente uma outra mulher vai ter a percepção dessa necessidade dentro de uma classe minoritária, dentro de uma minoria, né? Porque teoricamente, quando a gente olha assim, poxa, todo mundo tem, né? Ali uma condição. Todo mundo tem, entre aspas, uma condição de suprir uma necessidade da utilização de um absorvente, por exemplo. Mas nós vimos há pouco tempo nas redes sociais alguns movimentos de mulheres fazendo doações, né, de absorvente para outras mulheres que não tinham condições de adquirir esse material de higiene que é básico. Então, eu acredito que a mulher ela precisa sim estar envolvida nesses cenários, porque tem coisas. E só as mulheres elas vão ter a percepção, né, a respeito de outras, a respeito de família, a respeito de filhos, a respeito desse contexto todo que eu tô, né, aqui trazendo para vocês. Muito bem, entendido, bem esclarecido. E se a senhora eleita vereadora, como a senhora pretende atuar? A gente estava conversando antes, o que a senhora pode me falar o seu campo de atuação? Como a senhora faria essa situação sendo eleita? Bom, senhor Marcelo, principalmente servir e cuidar, né, das pessoas. O nosso olhar é para as pessoas. Nós temos, nessa pré-candidatura, andado, né, em várias reuniões, em alguns locais, e nós temos visto a necessidade das pessoas. Mas não só agora, né, nós já fazíamos trabalhos sociais, levando a palavra. E nós víamos que as pessoas, elas, muitas delas estão se sentindo abandonadas, né? Colocadas de lado, não vistas dentro da sociedade. Moradores de rua, né? Pessoas de uma renda muito baixa, desempregados, e se sentindo abandonada mesmo, à mercê, né? Não visto. E eu acho muito importante, tá, seu Marcelo? Tem que deixar frisado aqui, é muito importante a gente cuidar do transporte coletivo, é muito importante a gente cuidar da segurança, é muito importante saneamento, é muito importante iluminação pública, é muito importante o asfalto, é muito importante o hospital, é muito importante a escola, tudo é muito importante, mas as pessoas também são importantes. E a gente não pode deixar de olhar para as pessoas, a gente não pode deixar de cuidar do nosso povo, né? Então eu acho que principalmente o nosso trabalho é desenvolver um trabalho voltado para cuidar das pessoas. É o objetivo que nós temos, é um chamado que nós temos, é um chamado que nós já fazemos, é um chamado que já está sendo executado, né? E nós queremos ampliar. Nós vemos que há possibilidades de ampliar, há possibilidades de, com o trabalho, com o compromisso, com o desejo de fazer, a gente possa fazer isso de uma forma maior, levar para mais pessoas. E esse é um desejo do meu coração, não só meu, mas de todas as pessoas que estão envolvidas nesse processo junto comigo, porque você sabe que a gente não faz nada sozinho, né? Verdade. Então tem muitos amigos, tem pessoas da minha congregação, né, Claro. do meu corpo, né, de Cristo. Familiares, né, que estão envolvidos nesse projeto. E agradeço a cada um pelo apoio e por terem também, né, me escolhido dentro desse contexto todo e acreditado que
Eu sou uma pessoa que vou, se eleita, né, fazer realmente a diferença. E eu estou aqui para fazer a diferença. Eu estou colocando meu nome para fazer a diferença. Eu não quero ser só mais uma. Por onde nós vamos passando, seu Marcelo, nós temos visto uma rejeição. Eu não sou pública, né? Não sou conhecida, não sou política de carreira, não sou política profissional. Sei que existem pessoas lá na Câmara que sim trabalham, que fazem, né? Que buscam fazer um trabalho de ajuda, de apoio. Mas, infelizmente, nós temos tido uma dificuldade, porque as pessoas estão cansadas. Elas estão cansadas dos mesmos discursos, elas estão cansadas de ouvir as mesmas coisas, elas estão cansadas de receberem promessas e depois que passa o período eleitoral todo mundo vai embora e some, né? E elas ficam à mercê e daqui a 4 anos volta todo mundo de novo e conta a mesma história. Então, para mim, que não sou uma política profissional, que estou começando agora, eu sinto, né, essa dificuldade de acessar as pessoas por conta disso, né? De todo um histórico para trás, antes de mim. Né, que foi feito e que infelizmente não foi cumprido. Então as pessoas elas vão ficando desacreditadas do político, da política como um todo. Mas eu acredito que nós precisamos lutar para mudar isso. Eu acredito que tem pessoas sim comprometidas, pessoas sérias sim que querem fazer sim, né? Então, e eu acho que nós vamos sim conseguir mudar, pelo menos o que depender de mim. Para fazer, né, a diferença. E naqueles que acreditarem no meu trabalho, eu vou, me esforçar bastante, né, para fazer isso acontecer. Mudar esse cenário, né? Que É, pelo menos com relação à minha imagem, né, eu posso garantir, eu não posso garantir das outras pessoas. Mas nós já fazemos um trabalho e a gente lida, né, com uma realidade que a gente quer, sim, ser pelo menos uma gotinha. No meio desse oceano inteiro, para mudar aquilo que a gente puder mudar, aquilo que estiver ao nosso alcance. E é a sua primeira vez, né? Como Primeira vez. primeira vez que a senhora se põe pré-candidatura, Sim, vereadora, né? sim. E aí a senhora imaginava que era isso quando a senhora vai nas ruas, tá vendo na pele como é que não é fácil se candidatar, se botar colocar o seu nome lá, né? A senhora vê isso na pele, né? É, eu vejo isso na pele. Eu já imaginava assim que seria desse jeito, porque eu também já pensei como as outras pessoas que estão do lado de fora. Eu estava até o ano passado lá, né, nesse lugar, aonde também não queria me envolver com política, porque acaba que a gente não acredita. E eu, assim, seu Marcelo, eu não sou uma pessoa de estar reclamando nas redes sociais, de político A, de político B, das políticas que as pessoas que estão hoje trabalhando estão fazendo. Eu não sou disso. Não sou de estar ofendendo, não sou de estar denegrindo a imagem de ninguém, de quem eu não concordo com o trabalho. Eu sou o tipo de pessoa que não tá bom, eu vou lá e faço, né? Eu faço do meu jeito, faço como eu gostaria que tivesse. É, sei que talvez também pode ser que eu não agrade da forma como eu faço a todo mundo, né? Que a gente não consegue. Mas eu também já pensei como as pessoas estão pensando antes, hoje, né? E então eu já sabia. E eu enfrentaria esse cenário, porque é uma realidade, né? No Brasil, principalmente. Não só aqui na nossa cidade, nem só aqui no nosso estado, mas no Brasil, né? É um contexto, infelizmente, que nós estamos vivendo por conta da história, né? Da história que nós já vivemos e que nós já vimos acontecer. Eu queria, muito bom. Só queria voltar a um tema aqui que estão perguntando sobre o seu aconselhamento, né? A senhora Sim. falou, que a senhora disse que a senhora recebe várias pessoas. Onde as pessoas lhe encontram? Quem está assistindo agora, viu, a senhora? Poxa, eu queria ser aconselhado por ela. Que dia, onde encontra a senhora para receber esse aconselhamento? Ou conversar com a senhora pessoalmente? Ou pode dar um apoio na campanha? Enfim. Sim. Não, então, esse aconselhamento, ele é, eu digo que Deus nos treinou dentro das nossas casas para nos levar para fora das nossas casas, né? Então, ele era feito na minha própria casa, na minha própria residência, né? Contato primeiro via telefone e depois um contato mais próximo, um contato mais direto. Ele sempre foi feito dessa forma, né? Eu participo, eu ministro a palavra, né? Com o conhecimento que o Senhor me deu. Não sou teóloga, não sou uma, né? Uma pessoa cheia de títulos, mas eu tenho 7 anos aí que eu me dedico ao estudo da palavra e eu ministro, né? Com base naquilo que eu tenho estudado ao longo desse período. E eu faço dentro da minha casa mesmo. Né, esse trabalho, porque a doutrina que eu participo,
doutrina religiosa que eu participo, ela tem esse viés, né? Então, de discipulado, de ensino, de acompanhamento, é pertinho, né? Pertinho, que a gente fala de perto. E é muito, assim, é muito nesse contexto, sempre bem próximo, né? Grupos pequenos de pessoas. E é isso que eu lhe falei, eu acredito que Deus nos treinou do lado de dentro para nos levar para o lado de fora. Deus nos treinou no pequeno, né? Para nos colocarmos num lugar maior, para atender mais pessoas, para ajudar mais pessoas, né? Nosso objetivo é levar, atender os necessitados, mas também levar a palavra para aqueles que quiserem recebê-la, né? Então, é algo que queima, que arde, um propósito, um chamado dentro dos nossos corações. E fazer isso, eu acredito que vai ajudar muito, né, as pessoas que passarem pelas nossas vidas. E a senhora tem visto, né, os aconselhamentos, ajudar muitas pessoas, né? Sim. Que tem restaurado casamento, a senhora está conversando com a gente, isso é importante. Sim. E levar também a palavra para o meio político, né? Já que as pessoas, quando olham assim a política, já vê a pessoa como corrupta, a pessoa que está ali só por querer o voto, né? Sim. E aí as pessoas às vezes ficam um pouco um bloqueio de assim, receosas, da igreja, né? Receosa e entrar. É na política. Como na a senhora política. Vê aí, talvez aquela pergunta tal polêmica, como a senhora vê aí a política dentro das igrejas? A gente vê hoje muitos evangélicos tornando-se políticos. Uhum. Como é que a senhora vê antes de ser candidata e agora? Mudou sua visão? Segue a mesma? Como é que a senhora pode falar? Não, ela segue a mesma. Uhum. Né? Eu acredito que é muito importante. A palavra de Deus no Provérbios 29:2 diz que quando o ímpio governa, o povo geme, e quando o justo governa, o povo se alegra. A palavra de Deus, ela é uma palavra de governo, é governo, sabe? Não é só sobre religião, mas é sobre governo. Então, desde Gênesis até Apocalipse, a palavra de Deus fala sobre governo. E nesse viés de governo, se nós não nos colocarmos à disposição para fazer, quem irá, né? Quem vai fazer? Então, se nós não formos, vão vir outras pessoas que vão fazer, talvez não com a mesma visão que a gente tenha, não com os mesmos princípios que a gente tem, né? E a gente sabe que a sociedade, ela tem vários micro-organismos sociais, né? Então, tem vários guetos, tem várias organizações sociais dentro dela, e as pessoas elegem seus representantes. E eu não vejo o porquê as igrejas, a comunidade cristã, não ter os seus, né? Eu acredito que tem que ter, sim, para que nós possamos também nos defender, defender as nossas causas, defender aquilo que a gente acredita. Eu não acho que isso tenha que se desconectar, né? Agora, claro, nós também devemos respeitar a casa de Deus. Nós devemos estar inseridos no governo, na política, mas nós também temos que respeitar a casa de Deus e também não fazer dela um circo, né? Um circo político, de uma influência desnecessária. Então, eu acho que se nós tivermos um posicionamento de respeitar e de entender cada órgão, cada coisa no seu lugar, e fazer isso funcionar, cada coisa no seu lugar, a gente consegue fazer isso com muito respeito, sem ferir ninguém, sem agredir nem a igreja, nem o corpo de Cristo, nem os membros, né? E nem quem está do lado de fora. Muito bem, estamos aqui conversando com Carla Marques, pré-candidata a vereadora aqui na cidade de Manaus. Estamos ao vivo, compartilha aí nosso link, compartilha a nossa live aqui, no nosso podcast. Estamos chegando quase ao final, tá? Carla, muito bom conversar com você, esclarecer aqui as suas ideias, o que você pensa, como foi a sua história de vida, se chegar para aí encarar esse desafio. Eu acho que, eu não sei, você pode me corrigir se estiver enganado, mas pode ser o maior desafio da sua vida, ser pré-candidata, uhum, a vereadora, né? E com a coragem, com a fé, né? Queria que você olhasse para a câmera e falasse suas considerações finais, falando com o seu público, com o seu futuro eleitor aí, se for certo a sua pré-candidatura a vereador. Fique à vontade. Gente, mais uma vez, muito obrigada, né, a vocês por nos receberem aqui, para abrir esse espaço, não só para mim, mas para todos os que quiserem vir aqui apresentar suas propostas. Então, gente, o meu desejo realmente é ter um olhar voltado para as pessoas, né, defender as famílias, as pessoas, as necessidades das pessoas.
não só um olhar para a estrutura da prefeitura, né, como fiscal, porque nós somos fiscalizadores, nós não somos executivos, nós não vamos executar. Isso é um papel do prefeito, mas fazer esse papel de fiscalização com muita responsabilidade, com muita seriedade e levar, né? Levar um trabalho social, um trabalho de cuidado, um trabalho de serviço para as pessoas que precisam, né? Desse olhar. Como eu lhe falei, nas nossas caminhadas a gente vê as pessoas se sentindo abandonadas, se sentindo fora, muito desligados desse processo, né, da política e de certa forma também do serviço que a política nos presta. E o meu compromisso é esse, né? O meu compromisso com as pessoas é de, se eleita, não só fazer um mandato para quem votou em mim, né? Mas para as pessoas ter um gabinete com as portas abertas para receber, né, e ajudar. Muitas vezes nós temos, seu Marcelo, a experiência de que muitas vezes, muitas coisas que a gente ajuda pessoas não se faz com dinheiro. Tem muita coisa que a gente faz, às vezes, pedindo uma ajuda de um amigo que está, né, ali num lugar que consegue ajudar aquela pessoa. Então, nem tudo é dinheiro, mas às vezes é a vontade de fazer. É a vontade de fazer dignamente chegar, né, uma ajuda para uma pessoa, é se importar com o próximo, é se importar, olhar para a dor do outro e entender que, poxa, o Senhor já curou essa dor em mim, né? Ou eu nunca senti essa dor, eu acho que eu posso ajudar, né, a ser remedinho ali para essa pessoa no momento que está doendo nela. Então, eu acredito que nós vamos estar, né, com compromisso, com muito desejo de fazer algo diferente, algo novo. E por isso eu estou aqui hoje também, né, para apresentar um pouco da minha história, para que vocês me conheçam. E a gente está aí nesse processo eleitoral crescendo, né, essa visão que nós temos de cuidar, de servir e de cuidar. Acho que mais preciso. Muito bem, e para quem quiser mais detalhes, quiser conhecer seu trabalho e acompanhar, só pode divulgar suas redes sociais. Bom, eu estou no @carlamarques2024, tá? 2024 o número. Pode me seguir por lá, pode acompanhar nossas movimentações por lá. Nós estamos fazendo um trabalho, desenvolvendo um trabalho, crescendo um trabalho público, né, através desse perfil. E é isso. Pessoal, queremos agradecer. Pode concluir. Nós estamos também com esse mesmo nome no Facebook, no TikTok, no Instagram, e no Kwai. Então, aonde você tiver, qual dessas redes sociais você tiver, a gente vai estar lá. E bom, então tá aí, pessoal. Tá dando recado, né? Queremos agradecer aqui a Carla Vasco por estar com a gente e também aos portais que estão transmitindo simultaneamente essa entrevista, esse bate-papo, esse podcast. Conversa aberta, agradecendo o Foco Amazônico, Conexão Amazônica, o portal Opinião Manauara, o BDC Notícias, o portal Amazônia Mídia, o portal do Japonês, o portal Giro Amazônico, o Diário do Beiradão e também Na Hora Exata, e o portal Impacto e o portal Amazonas Pix. Muito obrigado, gente. Então, na próxima semana estaremos com mais convidados aqui conosco. Muito obrigado. Muito obrigada. Obrigado mais uma vez. Deus abençoe sua campanha. Amém. Siga aí nessa fé e nos vemos na próxima oportunidade. Gente, tchau, gente. Até a Tchau, próxima. obrigada.